Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Matemática Sublime. Sou o professor Davidson. Temos aqui uma questão da ESA de 2011 que trata sobre posição relativa de duas retas. Vejamos aqui. Para que as retas das equações 2x menos ky igual a 3 e 3x mais 4y igual a 1 sejam perpendiculares, deve-se ter. E pessoal, como já foi dito aqui, que as retas devem ser perpendiculares, o que a gente tem que ter aqui é o seguinte, que o produto entre o coeficiente angular de uma reta e da outra, isso aqui tem que ser igual a menos 1, ok? Então, se a gente sabe isso aqui, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar cada uma das retas e calcular aqui o coeficiente angular de cada uma. 2x menos ky igual a 3. Para encontrar o coeficiente angular, a forma mais simples é escrever essa equação aqui na forma reduzida, ou seja, a gente vai isolar aqui no primeiro membro a letra y, fica menos ky igual, passo 2x para o outro lado, muda o sinal, menos 2x mais 3. Como aqui é negativo no primeiro membro, eu vou multiplicar toda a equação por menos 1. Quando eu multiplico por menos 1, é só para trocar os sinais. Então vai ficar KY igual a 2x menos 3. Esse K está multiplicando Y, quando a gente passar para o outro lado, vai passar dividindo. Então fica 2 sobre K de x menos 3 sobre K. Veja, a gente escreveu aqui a equação na forma reduzida. O coeficiente angular vai ser justamente esse termo aqui, ó, que multiplica a letra x. Bom, a gente vai fazer a mesma coisa na outra reta. A gente tem aqui, ó, 3x mais 4y igual a 1. Colocando aqui 4y igual a 1. Passando 3x para o outro lado, vai ficar menos 3x mais 1. Esse 4 que está multiplicando, passa para o outro lado dividindo. Então, vai ficar menos 3 quartos de x mais 1 sobre 4. O que vai interessar aqui, pessoal, é o coeficiente angular de cada uma das retas. Tá bom? Então, a gente vai substituir aqui nessa relação, que a gente vai ter o seguinte. O coeficiente angular da primeira reta vai ser 2 sobre k, e da segunda aqui é menos 3 quartos. A gente coloca aqui entre parênteses, porque é negativo. Isso aqui tem que ser igual a menos 1. A gente pode ver aqui, ó, eu tenho um 2 aqui e um 4 aqui embaixo. A gente pode simplificar, dividindo ambos por 2. 2 por 2 dá 1. 4 por 2 dá 2. Então a gente tem 1 vezes menos 3 dá menos 3. O denominador fica 2k igual a menos 1. Como aqui é negativo, a gente pode multiplicar ambos os lados por menos 1. Quer dizer, a gente basta trocar o sinal de menos para mais. Isso aqui vai ser igual a 1. Veja que eu tenho uma divisão aqui de dois termos sendo igual a 1. Só pode acontecer isso se o termo de cima for igual ao de baixo. Ou seja, 2k tem que ser igual a 3. O 2 está multiplicando, passa para o outro lado, dividindo. K igual a 3 sobre 2. Alternativa correta aí, pessoal, letra A. Bem, pessoal, qualquer dúvida, deixe aí nos comentários. Espero que todo mundo tenha entendido a questão. Se você não é inscrito no canal, inscreva-se e até a próxima.